aí, seus maconhistas, sejam muito bem-vindos a mais dois sessões do podcast do 1-2. Na nossa session de hoje, temos o Miguel Horta. O que aconteceu com você com essa vozinha aí, Stache? Doidão, né? Tô muito chapado, cara. Tá doidão. Botaram um negócio lá de RSO. Ó. Com dry, porra, com flor. Malandro. Foi tipo o Capitão e Planeta deu, tipo, dos Beck. Um peguinho, eu também dei um peguinho. Eu dei um peguinho, mano. Eu só também. Pra ver o que acontecia, mano. E o que aconteceu? Eu fiquei bagunçado, mano. Não, olha, eu tô largado, mano. É, tamo todo aqui largado. Nossa, bagunçated. Cara, mas você perguntou como eu tô muito bem. E eu queria deixar um recado aqui pra galera que não me segue no Instagram, pra me seguir no Instagram, porque faz 3 meses já que eu tô treinando tatuagem. Olha aí. E, mano, vou abrir a agenda. Caralho! Então me segue lá pra gente tatuar junto. Porra! A primeira vai ser no William. Olha aí. Qual vai ser seu estilo? Ah, cara, eu já tô estudando, mano. É. Tô ouvindo umas brisas, mas eu tô curtindo bastante umas paradas de... Uns fine line? Não, nem a pau. Mano, é muito difícil fazer fine line. É mesmo? Tem umas... É, mano, tipo... Porque assim, qual que é a brisa? Você faz uma linha... Se você vai fazer um old, por exemplo... Certo. Que são linhas mais grossas, você volta a agulha e arruma a linha. Eu gosto. Fine? Esquece, irmão. Você passou uma vez em cima da pele... Pô, já era. Já era. Se você voltar, já não é mais fine. Já não é mais fine. Se você fez uma linha assim, aí você falou, puta, preciso voltar e fez assim... Já não é mais fine. Quer dizer, até pode ser. Tem alguns... Mas, mano, tem umas coisinhas que são muito fininhas, né, mano? Não dá pra voltar. Mas então você é não isso. Respondeu. Cara, eu ainda tô estudando, mano. Mas fala por que exemplo, old eu tô gostando muito de fazer. Old é gostosinho, né? Eu é gostoso, gosto. É gostoso. Uma coisa mais chapada, assim, mais sólida. Gosto bastante. É, uma brush stroke também, uma coisinha que mais... Tipo, uma coisa mais pincelada, assim, sabe? Não. Tá em alta essas linhas, né? É, o Lucas fez, inclusive, essas linhas. Né? É verdade? Mas não é isso aí, não. Olha não é isso aí, não. Aí, então, olha cara. Não, não, é porque ele falou das linhas, né? Que isso tá em alta. Em alta. Isso, tipo, tá em alta. Que é essa parada mais... É... é o tribal do século XXI. Eu pensei, entrei nessa brisa também. É, não, que... eu tô falando que é. Que tem uma grande chance disso aí as pessoas se arrependerem daqui a alguns anos. É o tribal. É o que eu fiz na cabeça, né? Eu tenho na cabeça isso, velho. Já tô empreendido por vocês dois. É o tribal da geração Z, mano. Não, mas tudo bem. Eu não limpo essas coisas de tatuagem. Eu também não, tô nem aí. O quê? Você postar, encostar a cabecinha? A gente tá largado, será mano. Será que o William vai tá largado mais podcast? Hoje, não. Mas é isso, eu queria falar pra galera me seguir no Instagram que o William vai colocar um GC aqui. Mentira, não vai, mas tá na descrição. Me segue lá porque eu tô com a agenda aberta ou estou abrindo a agenda. Bem, olha aí. Minduim, tudo bem? Sim, sim, salabim. Qual foi a sua última tatuagem, Minduim? Ah, peraí, deixa eu pensar. Caralho, eu não lembro. Peraí. Não sei. Você fez o flash? No flash eu não apresentei, não deu tempo. Deu tempo. Eu fiquei na live, fiquei tocando a live. Mas você ia fazer? Ia fazer. Todo mundo ia fazer, né? Ia fazer, é. Mano, eu também ia fazer, não deu tempo. Mano, eu acho que a minha última tatuagem foi... É verdade sem mentira, certo, muito verdadeiro. Que é isso? É o lema do Hermes Trismegisto, ele escreveu na Tauba de Esmeralda. Ah, foda. Porra, mano, sabe aquela música que a gente tava falando do... você não gosta de mim. Lembro, é Jorge Maravilha. Mas sua filha gosta. Uhum. Patrick tocou, mano. É verdade, ele... Nossa, preciso ela muito gosta do, show dele. Do tango, do mengo, do mengo. Porra, mano, domingo, eu vou ficar. Eu vou ficar meses falando desse show porque foi muito legal. Ele tá com esse som, Jorge Maravilha, mano. Isso foi muito louco, William, mano. Gravou um stories. Nossa, e mandou. Eu ia gostar muito de ver essa música. Mano, foi muito da hora. Foi muito da hora. A banda que nunca. Foi muito da hora. Foi muito da hora. Recomendei pro Pedrão. Ah, recomendou. Você acha que o Pedrão não ia curtir esse rolê? Com certeza. Ele ia curtir pra caralho, velho. Ele ia curtir pra caralho, mano. Mas tudo bem com você, Minduim? É sempre muito melhor agora ouvindo a sua belíssima voz. Qual a sua própria próxima tatuagem? Caralho, a dicção foi pro caralho. Meu Deus, mano. Mano, teremos mano, um podcast tá largado hoje. Não está foda. Qual hoje, é a sua próxima tatuagem? Cara, eu não sei não. Eu ia fazer... Não sei ainda não, mas eu não tô... Aquele dia você ia fazer os números? Eu ia fazer um número, Que número? É, eu ia fazer um número que também é tribal da geração Z. Que é o 7. Por quê? Você ficou na dúvida do 7, 13 e o 666. Não, mas aí eu já tava caminhando mais pro 7 mesmo. Mas 7. Por quê? O que tem o 7? É o número dos anjos? É o número... É. Acho que tem um é o número... Aqui. Eu sei lá, tem vários significados. Eu vou a galera da numerologia, tem um número perfeito. Tá bom. Tem um número que diz que é um número que é pra várias coisas, mano. Mas você gosta do número 7? Eu gosto eu do 14, gosto do número 7. Exemplo. Não, eu gosto do 7, eu gosto do 13. Gosto do 5 muito. 4 é legal. Todos. Eu gosto dos números, eu gosto muito da primeira dezena. Eu não consigo gostar mais de um número do que de outro. É, não faz sentido você gostar mais de um número do que de outro. Eu gosto do... Sei, é mano. Porque você não é do jogo, né? Você, por exemplo, não, joga, você não joga no bicho, né? É verdade. Os japoneses têm mó pãs com números, não sei se você tá ligado. Com numerologia? Você é meio contra, né? É, porque não é, eu não sei se é a mesma numerologia ocidental. É. Mas, por exemplo, eles têm bagulho lá prédio que não tem... O não, 3, mas no nesse, 3 caso é aí, nesse caso aí, a gente gosta desse do japonês. Não sei o que você tá falando. É, nesse caso, sei. Esse significado dos números que eu tô falando que eu gosto... Que é do japonês? É do japonês. Ah, então tá. Tem a ver com o japonês. Então tá. Tem a ver com o japonês. É que eu não manjo, tá ligado? Eu também não manjo porra nenhuma.
simples. Se você também não manja porra nenhuma e não faz ideia do que tá acontecendo, esse aqui é um 2 testando podcast do 1-2, hoje uma edição um pouco mais chapada do que o normal. E sabe o que eu tô pensando? Que tipo, você tá entendendo exatamente como as pessoas consomem esse podcast estando assim agora. Não, mas eu já gravei esse podcast chapado. Caralho, mais chapado do que desse jeito. Ó, oh, é. Chamou na xixa agora, hein? Será que você vai chegar até o final? Não, chegar eu vou. Como a gente não sabe, tá mais carregado. Onde vai ser o final é que é complexo. Da última gravação que o William ficou assim, ele passou pra comer no sukiá, depois foi tomar sorvete e gastou olhos da cara. Caralho, foi verdade. Não foi? Foi verdade. O William virou outra pessoa, gente. E, mano, esse podcast vai lá toda quarta-feira, bem cedinho, pra você que está tão chapado quanto. Será que tem alguém tão chapado quanto eu? Logo de manhã, subindo que a pessoa pode estar virada. Com certeza, Will. A pessoa pode estar virada indo dormir. Ui, você não sabe o que esse povo fuma de maconha. Exato, mano. É. A galera capricha. Rapaz. Às vezes o cara chegou do rolê em casa e vai assistir o podcast. Eu quero um comentário agora de você falando assim, ó, estou tão chapado quanto você. Tipo, eu quero que você olhe no meu olho nesse exato momento pra ver o nível de chapação que eu tô e pra ver, tipo, não, tô menos que você, não, tô mais que você, eu tô igual a você. Eu seja a régua da sua chapação. E esse podcast também vai ao ar em vídeo, porque a pessoa tem que estar vendo em vídeo, né? Pra olhar tem, meu olho, tem. Né? Lá no YouTube, e a gente também... Eu tô esquecendo, cara. Normalmente eu sou mó bom pra fazer essa parte. Normalmente você é. Tem vida aí, vai vir. Não, continua, eu quero ver você enrolando você até onde e você vai. E esse podcast também vai ao ar em vídeo toda quarta-feira, bem cedinho. E também estamos no nosso canal principal, que tem vídeo toda quinta-feira e live aos primeiros domingos do mês. Yow. E a gente também, esse podcast também vai ao ar lá na RadioRain.com pontualmente às 4h20. E estamos também em todas as mídias sociais, lá no @canal12 no Instagram, Facebook e no Twitter. Se você quiser ajudar esse coletivo Erva Afetiva a continuar fazendo conteúdo com a apoia.se/12, tem várias recompensas pra você. E antes de começar a nossa brisa aqui, oxa, vai ser bagunçada hoje, hein? Vamos falar da loja 1-2. Ó! Olha que foda, olha que foda, olha que foda. Olha que foda, olha que foda. Mano, a gente premia, a gente presenteia os ouvintes assíduos desse podcast com cupons. Olha aí! E nessa quarta-feira, somente válido até essa quarta-feira, até 11h59 e 59 segundos dessa quarta-feira. Caralho! Vai ter o cupom POD15 pra você usar lá na loja 1-2. Pra você garantir a sua peita, os bagulhos pra sua session. Tudo que você precisa pra sua vida, ervo afetiva lá na loja 1-2. Com 15% de desconto com o cupom POD15. Olha, e sabe o que é legal? É que esse podcast às vezes sai 2 da manhã. É verdade, e a pessoa tem mais tempo. Pô, o cara que tá ouvindo, mano, 2 da manhã, ele vai. Mano, ele vai ouvir. Ele tem o dia inteiro. Ele tem o dia todo, ele pode trabalhar, chegar no trabalho e falar assim, mano, ainda tá tempo de comprar, porque eu sei eu já ouvi na madrugada anterior. Você é daquelas pessoas que bota no carrinho pra ver só como é que ficaria? Como? Tipo, a pessoa bota no carrinho, compra, fica olhando só pra ver como ficaria. É, não, o cara já vai fazendo a matemática, né? Você faz isso? Quê? É, então, tem pessoa que faz isso, mas sabia? Fica olhando pra ver como ficaria o quê? Por exemplo, a minha amiga, ela tem um carrinho eterno da Shine, tá ligado? Olha aí. E ela coloca as coisas lá. Ok. E aí, tipo, tem... Lógico, que passa, fica tipo um carrinho absurdo. Sim. Ela fala, não, agora eu vou ter que tirar a coisa. Ela fica olhando pra ver como ficaria. Não, entendi. Aqui dá pra fechar a compra, entendi. Entendeu? Ah, a mina faz dessa. Tá, tá, e tipo tá. Assim, mano, eu juro pra você, minha mina deve comprar na Shine uma vez por ano. Caralho! Só que o carrinho fica 365 dias por ano, tá ligado? Até ela falar, não, vou comprar agora. Justo. Yeah, mas ela faz uma puta compra? Não, ela tira... ela gasta $6. Não, é porque, tipo assim, a grande coisa que ela faz... A grande coisa que ela faz é, tipo assim... Ó, eu queria isso aqui há 15 dias atrás. Hoje eu não quero mais. Então ela tira, entendeu? Entendi. E daí 15 dias ela quer de novo. Exato, exato. É isso que eu tô dizendo. Entendi. E tem pessoas que fazem isso. Se você faz isso, agora é a hora de você fechar o seu carrinho com 15% de desconto usando o cupom POD15, então não vacila, use o cupom lá na loja 2. E no 5% mais no Pix no boleto, caralho, né? Caralho, essa foi difícil essa composição dessa frase, hein? Pix no boleto mais 5%. Aê, perfeito. E aí vira 20%. É, ó. Essa discussão a gente sempre tem, que a gente não sabe se vira 20%, verdade, né? É verdade. E eu acho que vira 20%. Vira, é acumulativo. Então, mas a questão não é essa. Mas a questão é, você fez uma compra e deu 15%, depois é mais 5%. Não sei se é. 5% mas dentro... ainda é 20%. Mas não, então, é 5% já tendo tido 15% de desconto. Ó, quem fizer a compra e o caralho, você entendeu a ideia, Brisa? Não, mas ainda é 20%. Ainda no final 20? É, porque não assim, não a ordem não muda o resultado dos fatores. Pô, lógico que muda, vendedor. Lógico que muda.
Ó, se você faz 5 vezes 5 mais 5, primeiro você faz qual conta? Qual que é primeiro? 5 vezes 5 mais 5. Você foi zaralhado. Se tiver dentro do parênteses, é o parênteses primeiro. Se tiver fora, é o vezes primeiro. Depois é o mais. Minduí, você foi zaralhado no podcast. Você falou que o avião pega no trânsito. Tá ligado? É o quê? Que o avião anda mais devagar no frio. Não, mas tem uma galera que deu razão pra ele nos comentários. Teve? Que eu vi. Teve. Mas faz todo sentido. Porque o ar fica mais com o ar, fica mais condensado, mais sei lá o quê. Então, mas faz todo sentido. Como não? Interfere. Pera, vamos começar. É que assim, não é frio e calor, né? Tipo assim, é mais umidade, mano, você, talvez. Mano, você acha que o avião que anda na Austrália é o mesmo, mano, que vai, tá na mesma velocidade que vai andar, mano, tá ligado? Não, mas ele dá mais um tranco, ele muda a marcha. Ele joga uma marcha a mais, entendeu? Mano, ele vai na banguela no calor. É, mano. E no frio ele vai, ele... Tem que forçar mais o motor. Sim. É, mano, manivela. Da manivela. Mas vamos começar a nossa brisa aqui. E o nosso tema de hoje são coisas que é um golpe, mas ninguém fala, tá ligado? Eu não tô falando que é um golpe e todo mundo fala, porque se é isso que todo mundo fala, todo mundo já sabe que é um golpe, né? Tá, tipo, o tigrinho não conta. O tigrinho é um golpe. É. Daí não dá pra falar dele, né? Mas, tipo assim, o que eu tô pensando? Eu vou começar com um exemplo que acho que vai ficar mais fácil de ilustrar. São aquelas coisas que as pessoas só vão vivendo, assim... E aí, de repente, você olha e analisa direito e fala assim, caralho, mano, mó golpe isso aqui, tá ligado? E o primeiro exemplo que eu quero dar é esse aí, Minduim, que tá na sua mão. Ah, eu então, mano, eu sou o maior... Consumidor de água. Não, eu sou o filho, eu sou um desgraçado da vida por causa água disso. Água engarrafada. Então. É que ainda você tem um... Água com você... gás. É, então você assim, tem não, uma água um com boi gás aí, na torneira. Você tem um boi aí, porque você tá tomando água com gás. E aí eu também entro nessa conta, tá ligado? Tá bom, justo. Que água com gás é outro rolê. Certo. Sim. Mas, o que eu tô dizendo é, você pagar... Você já pensou que a água que você compra na conveniência é mais cara do que a gasolina? Agora, não, mas peraí, Will, peraí. A gente tem que arrumar alguns pontos. Já... Não, pera lá, a gente tem que colocar alguns pontos. Toda água engarrafada é um golpe? É um golpe. Então, porque assim, a garrafa da conveniência, tudo bem, é cara. Mas e o cara que compra a garrafa de 20... O garrafão de 20 litros por 10 reais? Ainda é caro. Não, ainda assim é caro, mas, mano, o que vale mais? O cara tomar uma água da torneira cheia de cloro ou o cara, mano, gastar exato. 10 pau e tá ligado? Até onde é um golpe? Exato. Então, é que na verdade... Onde começa esse golpe? É que na verdade, se você for pensar, existem outros meios muito mais fáceis, eu acho que até mais convenientes do que um galão, que um galão é uma merda de botar. Não, nossa, mas, é péssimo. Mano, quem nunca deu um botão você mesmo? Mas às vezes o cara não consegue fazer a manutenção da porra do filtro. Mas porra, velho, você consegue comprar um galão, que é uma... Mano, pra fazer um corre de um galão é mais difícil fazer um corre de um filtro. Não é. Ah, é. O malandro, o cara deixa o galão, o cara deixa o galão na sua casa. Você compra e no os 20 litros de água dura pra casa, caralho, mano, porque mano. O pessoal não bebe água o suficiente. Não, se a galera for organizada, dá pra ter um filtrozinho em casa, nem que seja um de bala. É um golpe, velho, é isso que eu tô falando, entendeu? Mano. Não, para. Porque assim, o meu único ponto água em relação... Água mineral! A minha única questão em relação ao golpe da água ou não é depende de onde você mora. Porque tem lugares que não tem água potável no mundo. Ah, com certeza, com então, certeza. Então, assim, essa é a questão. Tipo, a água de garrafinha, ela, tipo assim, eu acho que ela serve pra ser um quebra-galho quando... É que assim, não é, a questão é, não é justo vender água. Esse é o grande ponto, tá ligado? Uhum. Por cai isso que céu, é a pilantragem. Né? Cai do céu, mano. Se você for... Porra, você tinha que colar num boteco e o cara te dá água, exato. Tá ligado? Exato. Eu não sei se... Eu quero que a juventude... Tem lugar que... Restaurante mais chiquezinho. Não, mas é isso. Peraí. Eu quero que a juventude comente isso. Porque eu... Eu era uma pessoa, uma criança que jogava a bola na pracinha do bairro, tá corria ligado? Atrás de pipa? Corria atrás de pipa, mas não gostava de pipa, mas eu fazia tudo. O que tipo uma criança fazia? É, menos pipa. Tá bom. E a gente jogava... Pião? Não. Ah, então não fazia tudo. Ah, andava de bike, tá ligado? De carrinho de rolemã. Bolinha de gude. Bolinha de gude. Era bom de bolinha de gude. É mesmo? É. Mas você usava o bulicão? Ah, o bulicão, o problema dele é que ele desbalanceia o jogo. É, tá ligado? Ele é o Rugal, né? Ele mexe com o meta. É, porque... Ele mexe com o meta. É, porque ele, tanto pra acertar quanto pra ser acertado, muda a perspectiva do bagulho. É, né, você vira um grande alvo, e mas também, você mano, olha mais. Minha mão. Eu não sou uma pessoa de destreza de bulicão, tá ligado, velho? Justo. E aí, o que acontecia? Eu ficava lá na rua, pá, daí a gente queria tomar água, a gente colava no boteco e falava, tio, descola um copo d'água aí. Eles colavam um copo d'água e isso nunca foi uma questão. Só que eu questiono se isso é uma questão hoje, com a juventude atual, que eu não sei nem se fica na rua, entendeu? Ó, depende.
Depende. Você vai chegar num bar e você vai pedir um copo d'água, o cara vai te dar um copo d'água. Você tá afirmando? Não, estou te afirmando. Se você chegar num bar, se você chegar no Princesinha aí do seu bairro, sabe o que é um Princesinha, não? Então, você chega no Princesinha. Joia do Rochdale. Joia do Rochdale. O Princesinha, pra você que não sabe o que é um Princesinha, é aquele lugar que vende PF, vende os comerciais, que é o de segunda a sexta. Vende salgado de estufa. Vende salgado de estufa. Vende álcool. Vende cigarro. Esse é uma Princesinha, tá ligado? Mano, se você chegar e pedir um copo d'água, o cara vai te dar um copo d'água de torneira, mano. Justo. Mas e se você quiser um copo, por exemplo, eu só tomo não, né? Óbvio que se tiver só água quente, eu vou tomar água quente. Mas eu prefiro 100 vezes água gelada. Não, ele vai te dar de torneira. Sim, de torneira. Total. De torneira. O lance é, mano, hoje em dia, você vai em qualquer banca e tem aqueles galão de água de 2 litros que você pode carregar, tipo, garrafinha. Isso é uma cafona, hein, meu? Não, tudo bem. Essa puta garrafinha é uma cafona, hein, meu? Que a Yara usa. Exato. Yara usa? Então, mas amendoim, não precisa ser essa grandona. Pode ser uma de 1 litro. Então, assim, acho que a pessoa que se prepara bem, que é a mesma discussão do filtro, ela pode sair de casa e andar com a água dela o dia inteiro e já era, mano. Tem meios, tá ligado? De você não comprar a garrafa. Tem vários meios. Entendeu? Mas, assim, eu bebo água com gás, no caso. Toda vez, tudo bem. Bom, beleza. Você gasta quanto em cada garrafinha dessas? Cara, essa daqui uns 3 conto? Essa aqui eu gasto R$2,50. R$2,50. Duas, que você traz sempre duas, R$5. Sempre tomo 3. Tá, vamos fazer. Eu não quero fazer vezes 7,5, então vezes 5, por favor, porque a mente não tá funcionando. Tá legal. Se você pensar em, sei lá, em 3, 4 gravações, 5 gravações, você já compra uma garrafa d'água. Tudo bem que no seu caso é água com gás, você gosta, então talvez no seu caso não faça sentido. Pra minha casa, eu compro de 1,5 litro. Sim, claro. Faz mais sentido. Mas quem toma água normal, poderia comprar garrafa. Eu compro de garrafinha, mano, que o gás fica mais pan. Eu também acho, mas assim, toda vez que eu abro uma, eu tomo de uma vez. Ah, de 1,5 litro? Caramba. Caralho, não, véio. Se você toma devagar, é melhor de a pequenininha. Não, mas sabe o que eu gosto muito? Eu tomo. Ó, é culpa do tato, tá? O que que eu comecei drinks a fazer? Drinks agora. Comecei assim, a fazer. Eu... Nossa! Mano, fazer o quê? A gente foi num olha casamento de um brother nosso e agora ele tá viciado em drinks sem álcool. Olha aí. Então ele não sabe disso agora. Olha o que eu faço, mano. Toma água com gás. Ó, deixa eu falar o que eu faço. Pega abacaxizinho. Corta ele bem fininho. Ah, você toma suco. Calma, deixa eu explicar o que eu tô fazendo, mano. Tá bom. Deixa mas com explicar. Gás não é suco, tá, né? Amendoim já é outra coisa. Sai abacaxi, corta bem pequenininho, quadradinhos assim, ó. Uh-huh. Julienne quase, tá bom. Ligado? Uh-huh. E aí você bota ele no fundo do copo. Certo. Tá ligado? Aí eu compro frutas vermelhas congeladas, tá ligado? Olha aí, a polpa. E aí vem normalmente... Não, a frutinha congelada. Normalmente vem mirtilho, olha aí. Morango e amora. Delicinha, e aí eu coloco um de cada. Tá ligado? Deixa lá. Lá. Daí eu boto uma colher de açúcar. Certo. E aí eu coloco gelo pra caralho. Que delícia. Tem que ter muito gelo. Com taco. Tem que ter muito gelo. É todo gelo drink tem que ter muito gelo. Aí eu fecho. Deu tchac, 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 tchac. Ah, vai pra coqueteleira! Pra coqueteleira, cara. Ah, é brincadeira! Aí sabe como é? Sem nada de álcool. Só fruta e gelo. Peraí. Aí o gelo e uma aguinha só pra dar um tchac, tchac, né? Aham. Aí eu completo com um suco de limão espremido. Ó. Tá ligado? E aí eu completo com água com gás. Delícia. É um belíssimo suco, mano. Esse negócio fica... E aí... Não, deve ficar delicioso. E aí, ó aqui, essa semana... Não. É uma batida. Há um mês atrás, eu comprei um vasinho de hortelã, tá ligado? Olha porque aí. O meu tinha morrido. Então eu falei, caralho, eu vou cuidar desse hortelã como se fosse minha vida. Mas não cuidou, e vou né? fazer vários drinks com ele, com água com gás, e vai ser gostoso pra caralho. Eu fiz dois e morreu. Caralho. Eu consegui fazer dois, velho. Ah, consigo fazer dois. Dois. Tá bom. E aí eu esqueci e o bicho assim, morreu. Você acha que ele se pagou? Não. Você leva as coisas pra esse lado? Você acha que... Nossa, eu sou muito essa pessoa. Mas ó, se pagou, tá de bom. Duas coisas, de duas coisas. Nossa, mano, se pagou. Se eu comprasse um raminho, ia ser muito mais barato e eu aproveitar do mesmo jeito, tá ligado? Ia, tá na geladeira, né? É, e outra coisa é, eu tirei uma vida. Ah, Will, para com isso. Você tá tirando de qualquer jeito, você vai usar ela pra fazer o seu drink, você tá matando ela. Não, eu podia... Deixar ela lá assim. Você podia ter deixado ela viver mais. O que tem que fazer com hortelã? Porque morreu muito rápido, mano, eu sou muito cabaço. Pô, água. Mas eu botei. Will, você tá pensando no YouTube? Se eu afoguei. Pesquisei, mano. Como não pode fazer ser. Ela. Mas eu sou cabaço mesmo. Mas ela eu tomou sol? Afoguei. Ah, mano, é que não tem um sol direto, assim. Tem umas plantas que são muito difíceis de cuidar, mano. Você tem que cuidar de suculenta. Mas eu vou te falar um bagulho, mano. Já que a gente entrou nessa área. Além botânica? Além de água engarrafada ser um golpe, suco natural é um golpe, velho. Ah, eu acho tá que ligado, até o certo natural, ponto... Natural, por quê? Porque, mano, tipo assim, vamos fazer uma conta básica que é okay. Um suco de limão. Você tá falando do valor cobrado. O valor cobrado e a
E toda a experiência que, okay, que se vai ali, eu tá acho ligado? Que não é um golpe, não. Por que você acha que não é um golpe? Não, não, não é um golpe. Tem lugar que o suco é 20 reais. É, não, você não, não, casa, não. Por dois reais. Esse é um limão, golpe. Esse um limão, é um golpe. Você vai no Carrefour, você compra um limão, tá ligado? Vai dar centavos. Não, esse é um golpe. Mas assim, no, o cara não vai tomar um suco... O cara não vai comprar acerola pra tomar um suco na casa dele de... Suco de acerola com polpa de, mano... Tá ligado? Por que de kiwi. Não, ah, porque é bom trabalho. O cara prefere pagar a porra de 10 conto e tomar o suco, entendeu? Ah, não nesse sei caso, não, mano. Nesse caso. Porque então, senão... então a gente tá chegando à conclusão que nós gostamos de tomar golpe. Essa é a conclusão por enquanto desse é, podcast. É, porque, mano, tipo assim, eu não tomo suco. Quer dizer, só quando tem outra pessoa pagando. Quando eu tô pagando, eu tomo suco em restaurante. Não, porque assim... Botega é muito caro, velho. E sabe o que eu acho mó errado, além de tudo? Eu tomo tudo. Também. Eu tomo um suco com uma colher também de açúcar, tá ligado? Uhum. No restaurante, os malucos botam então, açúcar então, pra caralho, vitamina velho. Vitamina também é. O que é vitamina? Golpe. É. O que é vitamina? Vitamina, porra. Com leite. Com leite. É com leite. Suco com leite. Você nunca foi numa padoca tomar um café e tomar vitamina com cenoura e beterraba? Nunca. Com laranja e cenoura. Não, você tá entendendo? Não estou a par. É uma coisa que você vai fazer na sua cena. Casa? É, não vai. Eu concordo com você. Não, você tem uma certa razão. É que o William tá tocando no ponto do valor. É caro. Não, é, caro. Não é só o valor, não, o suco, é a experiência, cara. Não. Porque, tipo assim, eu teve uma época da minha vida que eu parei de tomar refrigerante em qualquer lugar, porque eu já não tomo em casa. Aí o único, as únicas ocasiões que eu tomava refrigerante é quando eu ia comer num restaurante. E eu passei a pedir suco, mas eu percebi que, mano, é uma loteria você tomar um suco, porque tem lugar que o suco é da hora. É verdade. E é honesto, e tem lugar que o suco é caro pra caralho, é uma merda, mas, velho. Mas comer é assim, né? Ah, mais ou menos, porque tem lugar que você já vai na maldade, é, né? Você já agora, sabe qual que é o padrão? O suco é muito sem padrão, velho. Porque, tá eu, por exemplo, eu ia. Quando a gente fazia o trampo lá no. Quando a gente trampava lá no Butantã, tinha o quilo que a gente ia. Sim. Era o mesmo quilo. A gente ia direto lá, tá ligado? E tinha vez que o suco tava de boa, tinha vez que o suco tava intomável, mano. Também, você não pode. Você que vai comprar um suquinho e tomar um suquinho em algum lugar. Você lembra nessa época que eu só tomava que, suco? Sim, mas tem épocas que as frutas não são da época também. Então você pediu. Mas limão Tahiti, velho. Tem um ano inteiro essa bem, porra. Não, mas o cara não. Mas o cara que pede suco, ele não pede limão Tahiti, ele não pede limonada. Eu peço. Não, mas você é uma exceção. Não, peraí. O cara pede o suco de laranja. O padrão. Não, o padrão, eu tomo de limão também. O padrão. Não, o padrão é suco de laranja. Ah, não, pode agora ser, pode não ser. Sei, mano. Não, suco agora de laranja estourado. Porque assim. Você é... falou com uma, com uma certeza? Não, eu sou frequentador de self-service, pô. Você batia cartão de... Data amendoim. Não, tô falando, mano. Ó, self-service frequentei muito. E frequentei muito quilo. Eu também, pô. E PF também. Mano. E, mano, o suco de laranja não é o... Mas quando tem as jarras, sempre não, é uma de laranja, mano, e uma de limão. Não, mas pra pedir... Tá, mas acho que é uma boa cara, concorrência. Cara, limão não, é pra popular. Pedir, você fala assim, não, suco limão de laranja. Limão é forte, cara. Não, limão é forte. Sabe por que eu acho que laranja ganha? Porque laranja é só laranja. E limão de, é o quê? Limão e água. Ah, no tá. De laranja, acho que colocam água também. Não, mas não. É só laranja certo, espremida. O certo é só laranja espremida. O laranja espremida, não. Eu o sou cara a favor... espreme a laranja. Não. Eu sou a favor da laranjada. Sou não, mas, não mas, você, laranjada. Mas você estraga o suco. Por que eu estrago o suco? Ah, você faz laranjada. Mas é uma coisa, velho. É uma coisa diferente do que laranja. Não, que tudo tem bem, mas assim... Mas quando você pede um suco de laranja num princesinha, por exemplo, é o laranja espremida. Você tá fazendo o merchan pro princesinha? Não, o nome é princesinha não é nome. É isso que tá fazendo, então. É nome genérico. Eu sei, eu tô achando saco. Mas eu tipo, gosto... Princesinha é tipo birosca? É, né? Mais ou menos. É tipo isso. Que princesinha é um tipo muito específico, tá ligado? É muito específico. Porque ele existe em todas as quebradas do Brasil, eu acho. Porque tem princesa. Mano, eu fui pro... Mas tem muito princesinha que não chama princesinha. É, entendi. Eu fui pra Bonito e tinha um princesinha lá. Aí, ó. Sabe o que é muito típico? O balcão com aqueles bancos de ficar meio sentadinho em meio pé. Meio de pé, meio sentado. Que é... Isso é fixo, golpe, esse banco. É fixo, tá ligado? Esse banco é um golpe. Eu gosto de ficar lá. Esse banco é um golpe. E tem um azulejo na cozinha, tá ligado? Isso. Que é super, tipo, padrão de princesinha. Você vê o chapeiro. Você vê todo mundo, é isso. Você não tem um recuo, não tem um espaço atrás. Esse é o princesinha. E aí tem umas cadeiras do lado de fora. Sabe que como eu diria que é um princesinha? É uma padoca que não vende pão. Tá. Tá ligado? Tá e bom. Vende todo o resto. É. Se tomar café... É que a birosca, no caso, ela não entra nessa parte de ter lanche, essas coisas. É só tipo uma convenienciazinha de quebrada. Isso, é. A gente argumentou muito e já foi quase metade do podcast. Caralho. Miguel, mano do céu. O quê? Ah, você não tinha feito as anotações? Mas aí você esqueceu a sua? Esqueci. Ih, é por isso que eu anotou. Tá bom, beleza, eu vou... Mas é que eu não sei o que você anotou, que você levou a sério do que eu falei ou não, entendeu? Agora eu posso falar uma coisa que você fala, pô, Miguel, a gente não tinha combinado isso aí, cara. Ó. Ó lá, por exemplo, eu ia falar do futebol, que não tá aí na sua anotação.
Tá vendo? Tá. Então, beleza. Coisas da Apple. Olha aí. É disso que eu quero falar. Tá bom. Eu puxei esse assunto, na verdade, pra falar do iPhone. Tá. Que assim, beleza, ele entrega uma coisa muito foda, uma performance foda, mas ao mesmo tempo é muito caro e tem celulares hoje tão bons quanto, que são, mano, um terço do preço, tá ligado? E aí o William quis englobar também produtos da Apple, que é isso, né? Que é tipo, ela é uma marca que ela sabe se vender muito bem, se posiciona de uma forma no mercado, tem essa parte do clean, e as pessoas batem o olho e falam assim, caralho, eu quero ter um iPhone, independente se seja bom ou não, ela só quer ter. Às vezes ela nem precisa de um iPhone. É um artigo de luxo. É um artigo, é tipo assim, você tem uma joia, tá ligado? É uma joia. Você tem um anel, é uma joia. Você tem qualquer coisa do eu tipo. Eu concordo. Eu acho muito isso. Eu concordo. E, por exemplo, o Will é um defensor do PC, por exemplo. Uhum. Que é muito mais fácil de você cuidar dele, porque, tipo, zoou alguma coisa no seu PC, você abre ele e você troca você mesmo, tá ligado? O da Apple, você tem que mandar pro bagulho, mano. Não, o bagulho é tudo. Ele não abre. E tudo, né? Todos os produtos. É. Não é isso, Will. Tem coisa, tipo assim, o notebook dos caras não abre. Ah, até abre, né? Mas não, vai não, ter mas que... fudeu. É. Tipo. Não, não dá pra abrir. É tudo muito específico, mas, é tudo tipo muito. Assim, tem que ser tudo muito deles. Ah, não, aquelas coisas do cabo do fone agora hoje em tá dia. Tá ligado? Vai tomar no cu, mano. Pô, isso é muito safadeza, velho. É um golpe demais isso. Cara. Não, e agora é outro. Agora já é outro cabo de novo. Não, e a cada 6 meses o cara lança um novo, velho. É, não, é foda. Não, eu gosto, acho legal. Eu acho legal também. É mas bom. Por é exemplo, bom. Quem trabalha, nós que trabalha com rede social, essas paradas, pô, ele tem uma integração com o Instagram. É a melhor que tem. Foi feito pra isso. Esse último que saiu, mano. A câmera tem um zoom, velho, que é tipo assim, uma coisa que, mano, você fica assustado com o bagulho. Ele é bom, só que, mano, o preço é foda. É uma joia, eu também acho. O preço é foda. Olha, eu tipo assim, eu acho que existe um símbolo do que é golpe da Apple. Por exemplo, tá é uma maçã. Não, esse é o símbolo. O que é isso? Pano de $219 passa por desmanche com direito a microscópio. É a microfibra Apple pra você limpar a tela do seu notebook. Ah, tem que ser essa específica. Que custa R$219. Não tem que ser essa não, específica. Se você não. Eu tô perguntando. Se você não usar essa, vai zoar a tela do seu. Ah, não sei, mano. Mas eles vendem um pano de microfibra, que é um pano de qualquer um que você. É, se você comprar num chinês aí, sim, vai dar na mesma. E eles cobram R$219. Porque é da Apple. Isso é claramente um golpe, isso tá é um golpe. Ligado? Isso é claramente. Mas qual que é a parada? Tipo, que é zero tecnologia, não, não é. Mas é o mesmo cara que compra o tijolo da Supreme, tá? Exato. É. Será, mano? Porque aí... O que o cara vai fazer com o tijolo? O tijolo, ele não tem... Ele é zero função. Decorativo. O paninho da Apple, ele tem uma função mas ainda. O cara nem vai usar esse porra desse pano. Então o tijolo é melhor do que o pano. Seja, o cara tava é passando bosta na porra da tela do computador, ele vai usar esse pano quantas não, vezes na fica vida? A marca de... Você nunca não. Limpou a tela do, não, de um computador? Não, tudo bem, mas então. Isso ele usou, mas muito pouco. Não por $219. Você tá entendendo? É isso que eu tô dizendo. Isso que é foda. Você pode pegar o tijolo da Supreme e erguer um muro com ele, tá ligado? Não, você... mas vai ser pouco inteligente. É o mesmo cara que compra, tá bom, então, o isqueiro da Supreme. Pronto. O isqueiro, talvez. Pronto, talvez. Isqueiro é, porque aí o Minduim, a gente vai entrar num bagulho uma seara. Que é grife, tá ligado? Então, é isso. Porque aí eu acho que a Apple não é só grife. Sim. Tá ligado? Vai além de grife. Porque ela tá te vendendo uma coisa que sim, é uma grife, mas uma coisa útil, teoricamente, né? Certo. Porque você vai usar um computador, você vai no celular, você vai... Uhum. Tá ligado? Agora, o isqueiro da Supreme, você faz com qualquer um. Você usa fogo. Exatamente. É. Você não tem nenhum diferencial. Teoricamente, você tem aplicativos exclusivos para Mac, você tem o Logic, uh-huh, você tem o Final Cut, tá, você tem essas coisas. No isqueiro, não, tijolo, você não tem nada aqui. Exatamente. A única coisa exclusiva que tem é a marca, exatamente, né? Eu acho que... A não ser que o isqueiro não seja um bique, seja um isqueiro com uma tecnologia vai ser foda. Um isqueiro da Zippo. Da Zippo, é isso. Só que com a marquinha deles. Ô, mano, vou te falar um bagulho, cara. Ah. Eu achava a Zippo mó da hora, né? Ah, é. Mas é mó merda, mano. O bagulho dura uma semana. Não, é muito ruim. Ah, usa pouco, dura muito. Ó, dura mó um pouco, velho. Por que alguém faria um bagulho que dura tão pouco? E é o bagulho que você usa uma semana porque você acha legal, na segunda você fala, puta, que pariu. Eu só uso em ocasiões especiais. É que ele é legal pra fazer os... Ah, não, ele... Tipo, uma coisa boa do Zippo, que enquanto ele tem fluido, ele acende. Sim. Ponto, tá ligado? Ele funciona. Sim. Mas, mano, acaba muito rápido o fluido. Sim. O meu só usa em ocasiões... Eu só não digo que ele é um golpe. Porque, mano, ele funciona, tá ligado? Ele tem a sua proposta lá. E eu consigo imaginar, porque o Zippo foi feito pra guerra, né? Não sei se tá ligado. Uhum. Isso aí. E eu consigo imaginar o cara se fudendo, se molhando, tomando chuva e o bagulho funcionando. É isso. É importante. Ele precisava que durasse só. É. Mas tanto dos é que isqueiros... o isqueiro foi inventado antes da caixinha de fósforo. Antes do fósforo. Você tá afirmando isso? Tô afirmando. Sabia, não. É verdade. Você jura? São afirmações polêmicas, hein? Um pau com pólvora foi inventado depois de um isqueiro. Exatamente. Porque assim, aí o isqueiro virou um artigo de luxo e os caras falam assim, os pobres têm que usar essa porra desse... E como que os caras acendiam as coisas antigamente, antes do fósforo? Era na pedra?
raspando uma pedra nova? Não, o isqueiro foi inventado antes do fósforo. Que é tá, antes do isqueiro, então. Antes, era antes na pedra? Não sei. Amendoim, amendoim. Eu não sei como os caras... que se jogou tá sendo como... muito grave. Eu tô falando sério. Ah, tinha lamparina, lampião. Tinha lamparina, tinha várias como, coisas. Como acendia o lampião? Não era com fósforo. Os caras não usavam fósforo. Não é possível. Eu tô falando sério, é sério. A dona Olivia dos fósforos, não é Olivia, né? Olivia do pano de dente. É a Gina, cara. Que loucura, velho. Olivia, Olivia Palito, a mulher do Popeye, mano. É por isso que eu liguei a Olivia, porque é Palito. É, por isso. Palito. Oh, mas caralho. Tipo assim, no, na Idade Média, tinha aquelas igrejas que tinha um monte de vela. Como é que acendia a vela? Não era com fósforo? Não, era com fósforo. Acendia uma vela direto com fogo. Mas que fogo? Da onde veio fogo? É, então, sabe qual é o lance? Já sei. Nunca podia apagar, tudo tinha que estar aceso em algum momento. Mas alguém acendeu tipo assim, primeiro. Não, aí foda-se. Acendia, aí foi com pedra. Com aí foi com pedra, foda-se. Ou então ele pegou, foi na casa do outro parça, trouxe alguma coisa acesa e depois... Mas não, mais podia apagar. Você sabe que assim, os caras colocavam... Você sabe que os caras colocavam... Você sabe que muita gente morria queimada naquela época, colocava fogo em casa? Sim. Exatamente no momento de colocar mais querosene... No, mais querosene no lampião. Querosene sim. Antes do fósforo? Não, é. Porque assim, o querosene já tava aceso, tava acabando o querosene. Tinha refinaria de querosene antes de fósforo. Mano, eu acho que tinha, mano. Caralho, velho. A caça-baleia tinha, porque usava óleo de baleia pra fazer então, fogo. Mas é, então, mano, tinha. Uma coisa é querosene, outra coisa é óleo. Então, mas uma coisa é... Calma. A gente tá falando que querosene é óleo de baleia. Não, eu não falei nada disso. Eu falei que as baleias entraram em extinção porque uma das coisas que usavam era o óleo da baleia, porque fazia fogo. É. Não, tá bom. Pra manter fogo aceso, não é que fazia fogo. Mas, tipo assim, você falou que tem um acidente. Tinha muito acidente de querosene da pessoa em... Não, mas eu tô falando isso... Não, eu tô falando... Eu falei agora, tá bom. Vou especificar em que momento isso aconteceu, mas okay. Sei lá. Tá. É uns 50, 40... Ah, tá. Porque a gente mas pulou a gente da Idade Média... A gente pulou da Idade Média pros anos 40, No interior de São Paulo, né? É por causa da minha avó. É pra tá isso bom, que eu tá mudei bom, pra entendi. Esse lado. Porra, tá bom. Entendi. Tá bom, eu pra esse lado. Oh, mas ainda não explicaram como é que acendia as velas das igrejas. Mano, era assim que eu tô te falando, velho. É que sempre ficava alguma cena. Mas alguém acendeu alguma coisa em algum lugar. Foi pedra. Tipo assim... Por exemplo, imagina você de madrugada na Idade Média e a sua vela apagou porque bateu um vento. Fudeu, velho. Você tem que ou você vai na casa de alguém, ou você vai na lamparina você acende na rua. Você acende na sua lamparina, no seu lampião. Não, mas apagou tudo. Apagou tudo. Bateu um puta ventão, apagou tudo. Fudeu, irmão. Fudeu. Ou você vai na rua, porque antigamente as velas ficavam na rua. É. Na moral, eu jogo RPG, tá ligado? E no RPG você tem a tocha, e aí você joga um dado e ela acende, mano. Tá ligado? Você acha que tinha dado naquela não, época? Eu acho que acendia a perdeneira. É, eu acho que era acendia desse. A perdeneira eu direto no. Um bagulho desse, é, acendia mano. A perdeneira direto no lampião. Aí, que nem aí. Era uma questão, eu acho. A perdeneira, porque assim, a perdeneira não é um fósforo. O palito de fósforo veio bem depois ainda. A perdeneira. Veio antes. Então a ordem porque é perdeneira, isqueiro, fósforo? Eu acho que é isso aí. Caralho, isso é muito ousado, velho. Eu acho que você tá sendo muito ousado. Eu vou pesquisar aqui, porque eu não tô acreditando em amendoim. Vocês podem pesquisar. Mas se você tiver certo, eu vou pedir desculpa. Mas assim, não, eu preferia que vocês não pesquisassem e deixassem a audiência falar entendi, aí. Entendi. Mas é isso. Eu vou só olhar, então eu não vou falar nada. Então não, pra galera ir pesquisar. Tudo bem, pra tudo bem. Não, mas faz uma reação onomatopeica. Eu tenho que saber onde que o Will cortou esse podcast. Ou se ele não cortou. Faz uma reação onomatopeica da informação, Miguel. Faz ele não vai conseguir, Miguel. Ele não vai conseguir. Ele foi maconha, pô. Ele não vai conseguir. Ele não vai conseguir. Faz a reação. Aí, ó, já fez a reação. Não, onomatopeica pras pessoas ouvirem. Uau! Ah, tá bom, justo. Nossa. Isso não é onomatopeia, tá? Posso ler aqui? Lê. Leia. Ou quer deixar todo mundo curioso mesmo? Eu não sei, vocês que sabem. A resposta é o isqueiro. Ele foi inventado em 1823. 1820... O fósforo só apareceu 3 anos depois, em 1826. Mas 1823 não é a Idade Média, mano. Mas ninguém falou é que... 300 vocês anos. Falou não, que você que falou da Idade Média aqui. Então, a minha dúvida é como é que acendiam as velas das igrejas na Idade Média. E eu falei que era no lampião. Mas como é que acendia o lampião? Com a perdeneira. Então, essa é a questão, mano. Quando inventaram a perdeneira? A perdeneira é miliano. No passado, para gerar uma chama, era preciso esfregar uma rocha chamada silex no aço. Ah, então é uma perdeneira. Em 1847, quando o palito não, de fósforos... Ah, não, tá. Depois foi o palito de fósforo. Não, a perdeneira ficou muito tempo porque só tinha lampião, né? A luz veio quando, pô? A luz é o quê? Thomas Edison. É, então Thomas Edison. Demorou pra caralho, filho. Mas entendi. Eu tô impressionado como o fósforo foi depois. Eu fiquei em choque com essa informação. E como demorou até 1800, mano. É, pô, porque não precisava, né? Porque, tipo assim, quando inventaram a primeira arma, que usaram pólvora pra nesse sentido. A arma é... Puta, a arma, você me pegou porque, agora. Porque, tipo, você já sabia que o bagulho fazia puf e saía fogo. A arma, acho que foi antes, é porque, antes, assim, então. Os caras demorou pra poder fazer novos meios de fogo, né? Pô, você não viu? A baleia teve que entrar em extinção no bagulho. Loucura, cara. Ô, mas qual que é a vantagem...
Gasolina. Não, não, eu quero voltar pra brisa do golpe da Apple, tá ligado? Ah, tá. Nossa, a gente se perdeu. Porque, tipo assim, em vários pontos tecnológicos, você consegue justificar uma vantagem. Sim, tá consegue. Ligado? Eu não tô dizendo que é ruim o produto. Você não tá dizendo. Não, o produto tá dizendo excelente. Que é caro só. É, exato. Então, mas se você... Tipo assim, custo-benefício pareado com outros tipos de tecnologia. Porque assim, qual é o lance? É o que eu tava falando. O Lucas usa pro iPhone porque tem uma coisa com o Instagram que funciona melhor. As pessoas não trabalham com isso. Uhum. As pessoas usam uma câmera, qualquer câmera vai ser pra tirar foto em casa da família no Natal. Ou do aniversário, sei lá o quê. Legal, ter uma foto melhor é, mas tipo assim, vale o custo-benefício? Essa é a minha questão. Tipo, o que é mais vantajoso? Ah, a resposta é não, né? Mas... Não vale, é. Mas assim, eles conseguem ter um diferencial. Os caras é diferente. Pra caralho, né, pra caralho. Não... É, aquela parada da joia. O cara é o capitalismo, né? Exato. Mano? É isso. Mas assim, nunca vai valer a pena. Mas assim, os caras conseguem ser diferentes. Mas sabe onde eu acho que é a pior coisa da Apple? Ah. É a manutenção, mano. Então, exato. Ah, os caras é tudo muito deles, tudo muito restrito, né? Porque o produto em si tem vários... Eu vou te falar um negócio. Eu paguei R$300 num cabo de microfone. O cabo custa R$300. Ele faz a mesma coisa que qualquer outro cabo. A diferença, o que ele faz a mais, eu consigo gravar na Paulista tendo certeza que não vai ter interferência. É, eu pago, tipo, 10 vezes mais num cabo pra ter isso, tá e ligado? E um cabo dura quanto tempo, se você cuidar bem a dele? Vida, não, ele literalmente tem garantia pra vida inteira. Então vale muito a pena. Se eu mastigar ele vai ter garantia pra vida inteira. Ou seja, ele se garante que não vai estragar. É, ele se garante. Aí, tipo assim, ele é 10 vezes mais caro do que um cabo normal. Sim. Literalmente 10 vezes. Mas ele tem uma vantagem tecnológica aí, pá, tá ligado? Aí, o Mac, ele não é nem 10 vezes mais caro, mas eu acho que ele tem uma desvantagem tecnológica quando você não pode arrumar ele, tá ligado? Sim, total. E é o que você falou, tem coisas que ele tem que o outro não vai ter. Mas também ele não tem algumas coisas. Normal, tá ligado? Então, assim, tipo assim, você tem um Xbox ou um PlayStation, tá ligado? Alguns jogos vão ser só de uma plataforma, outros só de outra, tá ligado? Aí é o que você gosta ou não de usar também a parada. O lance é, pra mim a grande questão é quem compra pelo hype, pelo bagulho de olha, história. Não, sabe? Eu acho essa que... Essa é a minha questão. Eu acho que o golpe, o Lucas pode afirmar isso, o golpe está quando você precisa arrumar o bagulho. O Lucas tá mó chapado, ele não consegue nem ficar vivo. Mas é porque, quanto você gastou pra arrumar seu computador? Quando zoou? R$1.200. Qual foi o problema? Um cabo. Sabe quanto o Will gastaria? Nada, ele ia fazer na casa dele. Não, ele ia construir o cabo. Ele, tipo assim... Ele ia imprimir o cabo. Ele ia imprimir o cabo. Ele ia forjar o cabo. Ele ia. O William, se vivesse em 1800, na época do Foster, ele teria inventado o Foster. Eu não tenho dúvida. Não teria. Pô, sabe o que é um golpe? E ninguém fala? Restaurante caro. Sim. Restaurante caro. Mas aí vamos... Ó o William, ó o William. Não, especificar isso aí. Me dá um exemplo prático de um restaurante caro. Ó, desde o Paris 6... Aldon. Outback? Outback é um golpe também. É porque aí, o Minduim, eu acho que existe uma barreira, um threshold, eu não sei dizer isso, um limiar. Que é o seguinte, tipo, você passou desse limiar realmente é um golpe, mas antes disso não tá de boa. Que é, e esse limiar não é nem de valor, porque eu acho que você pode cobrar 2 milhões de reais num restaurante se ele realmente valer 2 milhões de reais. O que faz valer 2 milhões de reais? Não, isso imagina... é exagero. Não, eu quero saber. Eu quero ouvir, pô. Imagina que eu vou criar agora uma experiência de 2 milhões de reais pra você, Minduim. Vamos lá. Tipo assim, ó. Vai uma mina na sua casa... Buscar de limusine, tá ligado? Não, pera lá, mas isso não tem a ver com o que eu vou comer. Ué, tem a experiência. É disso que eu tô falando. Não, pera lá. Dom, você não tá pagando pela comida, você tá pagando pela experiência, tá bom, entendeu? Tá bom, é disso que eu tô dizendo. É um amigo do Alex Atala, tá bom. Ah, não, mas é isso. Verdade. Não, isso, sei, isso, porra. Mas assim... Eu concordo, se você chegar e falar assim, comida. Eu quero chegar lá... Comida é, comida por... Não, tudo bem, a questão da comida é comida. Porque eu não sei se você tá ligado no nas questões da estrela Michelin. Tô ligado. Porque uma estrela é só a comida. Uhum. A comida é foda, não importa se o bagulho é no meio da rua. Ele ganha uma estrela Michelin. Duas estrelas Michelin, ele tem uma comida foda e um serviço foda. Três estrelas Michelin, ele tem uma comida foda, um serviço foda e um ambiente foda. É isso, é a experiência como um todo. Certo. Tá ligado? E aí por isso que eu digo, quando um restaurante... Ele promove uma experiência, eu acho que ele pode cobrar o preço que ele quiser, a mesma coisa se você cobrar o preço da arte. Só que, quando é comida por comida, aí eu super concordo, tá ligado? Por exemplo, Paris 6.
parecer, você tem porra nenhuma de serviço, tem porra nenhuma de ambiente, tem porra nenhuma de história, tem porra nenhuma de ingrediente, é só comida por comida e é ruim. E é caro. Entendeu? Caralho. Porque, por exemplo, deixa eu terminar minha experiência de 2 mil reais. Terminei. Tipo assim, imagina, vai uma mina, super filé, te buscar na sua casa, daí você entra na limousine e ela vai te fazendo um boquete enquanto você vai pro aeroporto, tá ligado? Caralho, aí, mano. Aí você chega no aeroporto. Aí já valeu quanto? Não, até aí eu consigo de graça. Aí você chega no aeroporto. É até um jatinho particular com uma banheira de hidromassagem. Aí eu já não consigo de graça. Com uma banheira de Buds. Não, mas aí pra falar 2 milhões de reais... Não, calma, deixa eu terminar a experiência. Não, porra, eu só queria comer no Alex Atala. Ah, tá. Então, mas eu queria comer formiga. Então, mas sabe qual que é a brisa? Tipo assim, você pode olhar o Dom e falar, caralho, eu não quero ir no Dom. Não. Não é uma experiência que eu quero, tá exatamente. Ligado? Exatamente. Assim como hoje eu olho o Parecer e falo, não, é a experiência que eu quero. Não, mas vou. Não, mas tá tudo certo. Eu prefiro comer no Princesinha. Não, mas sabe qual eu acho que é a grande lance, o Amendoim? Eu entendi o que o William tá falando. É a parada de bagulho ser uma arte também. É, uma forma, mano, de expressão artística. E aí você a arte... não pode botar preço nisso, mano. Não, exato. Pode, e aí, né? Quer dizer, não pode não, né? Você pode, tanto que os caras colocam e não, cobra carisma. Não, eu acho que não pode. Eu acho que e você o pessoal pode... vai lá e paga. Eu acho sim, que sim, isso. Sim, tem sim. Público pra isso. Mas é isso, é tipo com um pintor. O cara vai lá e faz um bagulho, vende por quanto tá valendo aquele momento, né? Caralho, agora eu pensei que arte é um golpe, né? Mas, não, toda forma de entretenimento vai ser, pô. Mas aí, tipo... Por exemplo, comida, ela fica cara. Lógico, 2 milhões, o William tá exagerando, mas... Porra, um bagulho que é muito difícil de achar, por exemplo. Ou que ele tem um preparo muito difícil. Ele vai ser mais caro. Não tô dizendo que, por exemplo, sei lá, o baiacu, que é um peixe, se você não cortar ele direito, você morre. Você não, mata tem a pessoa. Vários bagulhos. Você pega, mano... Saca? Pô, vou te falar um bagulho muito louco, mano. O Dom é menos rentável que um McDonald's. É? Ah, mas eu não tenho a menor dúvida disso, velho. Porque, tipo, é tudo tipo assim, certinho, você, né? Vai ter que comprar ingredientes muito caros. Diferente, que não tem, né? Em todo lugar, que a logística vai ser uma merda. Seus funcionários vão ser caros. Você tem que ter profissionais que são super capacitados, extremamente capacitados, que eles vão ficar uma cota lá sendo treinados. Você vai tomar uns processos. O mínimo que eu espero é que o Alex Atala te mande uma mensagem pra você comer de graça no Dom, mano. É o mínimo. Depois não, de toda essa. Mas eu vou falar um bagulho. Eu já fui no Dom e não irei nunca mais, mano. Olá. Só se o Alex Atala te chamar pra ir de graça depois. Ah, se de graça eu vou, mas é uma experiência que... Vem tipo, aqui assim, fazer, eu, mano. Eu senti... Na pub. Tipo assim... Não, comer um cardápio degustativo. Sabe o que eu senti, ô Minduim? Eu fui lá e não aproveitei o que eu deveria, tá ligado? Por quê? Ah, porque teve uns bagulho... dinheiro? Não, foi o menu degustação que eles têm lá, tá ligado? E é meio caro, assim. Meio caro, deve ser caríssimo. Não, não é caríssimo. Mas você pode comer mais de uma vez a parada? Não. Ah, vem um menu, assim, tá ligado? Uma sequência de pratos. 7 pratos, e quando você termina o último prato, você já tá bem cheio, velho. Cheio pra caramba. E, tipo assim, teve vários bagulho lá que, por exemplo, eu não como muito peixe. Ah. Então, se eu comer qualquer peixe, não tem muita diferença pra mim. A diferença pra mim é atum fresco. Atum fresco, mano, eu consigo, sabe, saber a qualidade, entender os sabores, mas, tipo, moqueca, mano, é igual cerveja. Se tomar cerveja, pra mim é tudo igual, tá ligado? Eu não tenho o hábito de comer. Entendi. Então, tinha vários bagulhos lá que eram experiências que eu não me senti preparado a tê-las, tá ligado? Uhum. E pra mim foi meio qualquer coisa, saca? Tá bom. E aí, por isso que eu digo que provavelmente nunca mais vou no Dom, assim. É uma experiência que pra mim não valeu a pena... Financeiramente e gastronomicamente. Entendi. Justo, viu? Justo. E ao mesmo tempo, se eu for num lugar que vende, que faz só temaki de atum, mano, aí eu vou me sentir completamente apto e eu vou pagar o preço que for pra um temaki bom pra caralho, tá ligado? Saca? É que o lance, no final das contas, é quanto você tem de dinheiro e quanto você tem de gastar. É lógico, tudo tá isso. No final das contas é só isso. É sempre isso. Exato. Então, mas porque você pode ser muito feliz comendo num princesinha. Num PF e gastando 30 conto, e você pode ser muito feliz comendo num restaurante de 2 milhões, tá ligado? Qual você acha que é o contrário do golpe? O que? O contrário do golpe? O princesinha? O self-service. Não, pastel de feira. Você comecei a morrer por 15 reais. Ah, não, tem self-service que... Ah, qual self-service? Você tá falando de algum específico. Não, você comecei a morrer por, sei lá, o X valor. Mas rodízio você acha que é um golpe? O rodízio eu acho que não é golpe. Nossa, não é golpe. Eu fui no rodízio hoje que é golpe, hein, mano. Mas depende do rodízio, depende muito, mano, do rodízio. É que eu acho que depende muito da pessoa também. Porque eu sou uma pessoa que, por exemplo, pra mim não vale a pena ir rodízio. O rodízio normalmente... Eu como pouco, me encho rápido. Normalmente, se você vai em galera, da galera que come pra caralho, se vai 5, 2 come pra caralho, sim, tá ligado? Vale pena pra 2, tá ligado? Porra, sabe o que eu lembrei? Então, assim, pros outros é um golpe. Aqui é a parada do rolê, né? Sim. Sabe o que eu lembrei, mano? Experiência também. É, experiência é o rolezinho. Um negócio que foi muito frustrante no Dom também é que eu não bebo, né, velho? Aí, ó. E aí eles têm uma toda uma. Tipo assim. Uma é quase, vai, quase metade do bagulho é a bebida também, sim, né? E eu não bebo. É tudo é feito, até a parte de bebida é feito pra harmonizar com todos os pratos, tudo isso. Né? Mas então, mano, eu gosto muito de... É porque você falou de quilo,
Mas faz muito tempo que não... Não, Kilo é diferente do self-service, né? Ah, self-service. Faz muito tempo que eu não vou no self-service Avantis bom assim, mano. Faz tempo que eu não vou muito também. Muito tempo. É, cara. Eu também faz tempo que eu não vou num bom também. É uma espécie em extinção, mas cara. Tem alguns muito bons. Tem alguns muito bons. Eu conheço alguns muito bons. Que existe até hoje? Que existe tá funcionando? Hoje. Eu não sei se existe até hoje, mas assim, até 2022 existe. Pô, deixa eu deixar minha nota de protesto aqui, que lá no Osasco tem um frangão, tá ligado? Frangão era a maior firmeza, mano. Eu ia almoçar lá, eu gastava 30 conto. E comia pra caralho. Comia legal. E com direito ao suco. Agora, tava ontem 70 conto, velho. Você acredita? Mas 70 reais? É, tiração. Muito caro. Muito tiração, caro, velho. Muito caro, pra mim não tá cabe. Tá tudo muito caro, né, velho? Pô, não, cara, tá caro viver, Miguel. Golpe, viver não, é um tá, golpe. Tá caro viver. Tá caro viver, tá cansativo. Tá foda. Foda-se. Tá difícil. Falou, galera. É isso, eu não quero mais. Não quero mais brincar disso. Tá dando quantos números aqui? Tá dando... Não, tá cedo pra caralho. Não, vamos fazer mais ainda. Jesus é um golpe. Vamos falar mais de mal de alguém. Peraí. Falar mais mal de religião é um golpe? Religião é um golpe. Não, é um conforto. Religião é um conforto pra você saber que, mano... Essa vai dar muita treta. Você, mano, vai morrer e vai pra algum lugar, tá ligado? É um jeito de se comportar. Mas pra muita gente não é um golpe a religião, cara. Não, exato. A partir do momento que você acredita... A pessoa tá lá feliz com aquele bagulho, faz bem pra ela e... Mas marcha, aí tá faz. Mas Will, aí você vai de tudo que a gente falou aqui, vai ser isso também. Água vai ser isso, o Mac vai ser isso, tem gente que tá feliz e tudo bem. É isso. Ah, mais ou menos, homem porque primata. A pessoa pode viver a vida inteira com uma religião e não dar um real e não. Não. É. Mas, cara, a coisa mais importante da sua vida é o seu tempo. Então, mas a pessoa pode ter o tempo dela mesma. Coisa tá mais ligado? Cara. Não, tudo bem. Porque, por exemplo, é cada um na sua brisa, o shintoísmo é assim, né? Então, o que a pessoa tá desperdiçando? Tá ligado? O que ela tá perdendo nesse golpe? O tempo da vida dela. Então, mas... Imagina você chega, tipo, aos 80 anos, você acreditou numa parada sua vida inteira, e aí você descobre que nada daquilo é verdade. É só se você descobrir que nada daquilo então, é verdade, que é um golpe. Que é o mito da caverna, né, irmão? Então, mas é só se você descobrir. Se você não descobrir, tá tudo não, certo. Não, tudo bem, exatamente. Não, ah, ignorância é uma benção. Ignorância é uma benção. Então, porque as outras coisas que a gente falou, mesmo se a pessoa não descobrir, ela tá caindo num golpe. Entendeu? Não, a pessoa sabe que tá, muitas vezes tá caindo num golpe. Muitas vezes. Na maioria das vezes. Sim, tipo, o cara que pede o suco de Zaza e vai pagar 20 pau, ele sabe. Fala, sabe? Mano. Quando eu peço a sair em casa, que eu tô louco pra sair, eu sei que eu caí num golpe, mas eu. É, o cara fala, mano, golpe, eu quero. Com 20 reais eu compro pra fazer a feira. Exato. Eu não sei, mano, porque eu tenho uma relação com gastronomia que eu consigo justificar pra caralho vários bagulho, tá ligado? Porque, tipo assim, como eu cozinho, eu comparo várias coisas com o que eu faria. Sabe o que é muito louco? Porque assim, eu concordo com muita coisa. A parada é que assim. É isso aí, meu. Tem que falar mal mesmo, tá ligado? Tem que criticar mesmo, tá ligado? Tem que criticar com certeza. Tem que criticar porque, tipo, e assim, falar mal, mano. Muito caro e, mano. É que, e inacessível. É que, tipo e assim, pra um público muito específico. É que tem uns bagulhos específicos, Minduim. Que é. Vou te dar um exemplo. Você já comeu. Pastrami? Já comi pastrami. Eu acho que umas duas vezes só. Pode crer. Pastrami demora pra caralho pra fazer, dá mó trabalho, tá ligado? Foi uma parada que eu comi muito especificamente assim, e tinha outras coisas pra comer, então assim, eu não me lembro. Eu não tive toda a experiência, tá ligado? Deixa eu descrever o pastrami. Tava num buffet assim, tá ligado? O pastrami é um peito de boi, ele deve ter uns 3 quilos, um peito de boi mais ou menos. Acho que é isso aí, por aí. Aí você tem que limpar ele, tá ligado? Você limpa o peito de boi. Aí você coloca ele numa salmoura, com alguns temperos, cravo. Ele fica bem bonito, né? É, daí você deixa ele lá um dia, tá ligado? Aí ele ficou lá um dia, ele vai absorver todo aquele salzinho, todo aquele temperinho, daí você seca ele bem secado e bota ele pra defumar. No que ele tá defumando, ele vai ficar aí de, acho que o mínimo, vamos botar aí 12 horas e o máximo umas 20 horas, tá ligado? Ele vai ficar esse tempo aí defumando. Terminou de defumar, você levanta o fogo do broiler. O que é um broiler? Broiler é um... É o forno do bagulho? É o foguinho do defumador. Entendi. Aí você deixa ele dar uma ripa pra formar aquela casquinha, finaliza e fatia fininho. Esse é o pastrami. Uhum. Então, mano, só de... Ele é tipo o roast beef da parada, né, mano? É tipo o roast beef, só que ele é curado e defumado. E defumado. É muito gostoso. Exatamente. Mas você entende o trampo que teve aí? Muito trabalho. Então, quando eu como um pastrami, e é caro normalmente pastrami, né? Você vai comer um sanduíche de pastrami no Zedeli, vai ser uns 50 conto de pá, tá ligado? E aí, eu pago, velho. Porque o seu trampo que tá ali, tá ligado? Outro tem um prato típico japonês. É que assim, tem uma parada que é uma parada com a autogastronomia, que é, que é um outro rolê, né? Eu entendo isso aí, porque tem vários bagulho que é tiração mesmo, tá ligado? Nossa, caralho, irmão. Porque, vamos fechar umas portas aqui, mas um bagulho que eu super acho que é golpe é o Outback, né? Porque você pega a fila,
Você pagar muito caro e o bagulho, mano, não é tão diferente do bifão de um princesinha, tá ligado? Eu prefiro ir no... É, eu não vou falar o nome do outro aqui, então é, tá ligado? Você prefere... Tem os frangos fritos muito melhor. É, é disso que eu tô falando. Ele, existe. Uh-huh. Não, é que, não assim, estou anulando eu, a sua entendo, dor. Eu não acho ruim o Outback. Eu gosto, acho gostoso, como, acho bom. Ah, eu acho mais ou menos, irmão. Eu acho bom. Acho que tem alguns elementos que são bem bons. Uh-huh. Tipo, a batata deles eu acho bem boa, tá eu ligado? Eu acho bom. E a costela eu acho da hora, mas todo o resto eu acho mó meia boca. Mas assim, os caras tem aquele rolê da luz baixa, a caneca daquele jeito, o pãozinho com aquela manteiguinha. Ô, você acha da hora tomar um chopp no Outback? Eu acho. Você acha? Eu acho. Aí eu não eu sei. Eu acho porque a gente até, né, só pra levantar um ponto, o último podcast que eu fiz com vocês foi aquele que a gente ficou entrando nas brisas. Eu gosto muito do pão australiano. Depois eu fiquei pensando que eu queria colocar ele no top 3. Eu gosto muito das comidas do Outback. Você já comprou um pão australiano fora do contexto do Outback? Não, nunca. Ah, então. Não, eu entendo o seu ponto, né? Que talvez não funcione do mesmo jeito, porque a experiência tá junto com o comer o pão, mas eu acho muito bom. Aquela manteiguinha, pão quentinho, nossa. Mas, mano, eu sou da brisa que quase todo pão quentinho é bom. Com manteiga, sim, é bom, velho. Sim. Tá ligado? É farinha e água, sim, mano. Sim. Tá é, isso é bizarro, né, velho? Como que um bagulho que é tão simples, ele é bom, né, mano? Consumido no mundo inteiro. É por isso. É, né? Carboidrato, né? Ele é simples de fazer. Cara. Não é simples, né? Não, tipo assim, é simples você fazer um pão, os elementos. É difícil você fazer o pão, tá ligado? É, e tipo ovo frito, né? Ovo frito. Sabe omelete, né? Omelete, no caso, né? Um dos pratos mais difíceis da história, entendeu? Da humanidade é omelete. É, então, difícil por isso pra que eu tô caralho pra fazer, mano. É muito difícil. Fazer um omelete qualquer... Nossa, omelete princesinha é uma tristeza, né? Não, é muito gostoso. Nossa, é uma muito tristeza. O simples é bom e o completo é melhor ainda. Ah, eu tenho um pouco de diferença, não, né? Não gosto muito, não, mano. Eu gosto. Mano, eu encaro vários bagulhos. O meu favorito de princesinha é carne de panela. Ah, não. Gosto eu demais, acho que você. Eu... Gosto Nossa, demais. Não. Eu prefiro muito mais. O purê. Eu prefiro muito mais um bife acebolado, sei lá, uma quarta-feira à tarde. Bife acebolado do que carne de... É que eu tenho... Mas uma quarta-feira à tarde. Por quê? Porque o cara já fritou muita bisteca da feijoada. Justo. Então, assim, aquela chapa já tá suja ali. Quando você pede aquela cebola naquela gordura da bisteca. Eu fui fazer pedi um misto quente 5 horas da tarde num pico desse aí, você vai comer o melhor misto quente. Mano. Que não vai ser mais um misto quente, né? Porque vai estar com aquela gordura daquela parada. Eu adoro, eu sou especialista disso, Will. Ou, você poderia fazer... Mano. Eu tava conversando com o Lucas hoje, que ele segue um cara que ele faz review de banheiros pra cagar. Caralho. E aí você poderia fazer um de chapas. Mano, de chapa e de boteco. Não, mas de chapa, porque eu acho que de boteco tem um monte. É, de boteco de chapa, de chegar e falar assim, esse horário, 5 horas, você vai. Eu sou bom disso, hein, meu. 3 horas e tal coisa. Deixa eu contar um caos. Eu vou fazer um trampo numa multinacional aí. E aí o chefão do rolê era um gringo, tá ligado? E aí os caras tava trocando ideia com um gringo, assim, né? E querendo deixar o gringo à vontade, né, mano? E o cara vive na Califórnia, mano. Então ele tem acesso a várias culinárias do mundo inteiro, né? Aí ele chegou pra mim e falou assim, qual que é o prato mais brasileiro? Era uma quarta-feira. O que você falou? O que eu falei pra ele? Feijoada. Princesinha, cuzão. Mas quarta-feira é feijoada. Levei ele... Então, mas eu falei... A gente chegou na intenção de uma feijuca de princesinha, tá ligado? Uhum. E ele falou, qual que é o prato mais brasileiro aqui? Eu falei, é o PF de bifão. Ah, é um clássico. Não é? Porque assim... Arroz, feijão, bife, batata frita? Não, esse é um clássico... Clássico, clássico. Mas é assim, brasileiro? Mas o brasileiro. Mas quando você fala em comida brasileira, assim, ainda mais numa quarta-feira, feijoada. Você tá esperando pela feijoada. O dia já tá pronto. Oh, porque uma caipirinha ainda. É, entendeu? Você, mano, você abre o apetite tomando a caipirinha. Sabe a feijoada, ela traz o torresmo. Sabe qual que é a questão? É porque, tipo feijão assim... Feijão preto, carne de porco. Ó. É brasileiro demais. Vamos contar uma semana de 5 dias. Aham. Uhum. Você tem... Quarta-feira, feijoada. Uhum. E os outros... Olha quantos dias tem pro arroz, feijão e bife, batata frita, tá ligado? Todos os outros dias. É disso que eu tô dizendo. Mas assim, se você... Uma experiência autêntica... Mas assim, se você seguir o cardápio, não é isso. É que assim, o PF... o PF vai estar todos os dias sempre. Vai estar todo dia, vai estar um executivo lá. Vai ser um mini contrafilé. Mas na segunda-feira é uma coisa, terça-feira é outra. Na quarta é feijoada. Nossa, um bife a cavalo. É segunda-feira é virado paulista. Terça-feira é bife a rolê. Quarta-feira feijoada, quinta-feira massa e sexta-feira peixe. É, sexta-feira sempre peixe. É. Ele falou que foi um dos melhores sangues que ele comeu no Brasil, mano. Caralho. É mesmo o bife, o PFzão? O PFzão. Loucura, o PF tradicional. É que a foda é que lá tinha o... A gente tava na Vila Olímpia, né? Ah. Aí o... Foi difícil achar um princesinha lá, né, mano? Sim, pô. Porque tem vários rolês nada a ver lá, né? Tipo que de... Ah, de quilo chique, né? Tem vários. Assim, eu prefiro mais o... Se tiver... Eu gosto do self-service, tá ligado? Mas se tiver um princesinha, eu vou no princesinha sempre.
Porque assim, você tem a opção de pedir um mé também ali, tá ligado? E no quilo, normalmente, você não consegue pedir um mé. Você tem que tomar cerveja, botar um drink. Tá. Então agora você fala assim, ah, eu quero tomar um mé pra abrir o apetite. Você fala assim, mano, coloca um zás pra mim. Pô, lembra que a gente ia lá no... Lá, aqui, no restaurante aqui. Ah. E na quarta-feira tinha uma cachaçinha? Sim, pô. Você lembra? É, na feijoada. É, na feijoada tem uma cachaçinha. Cachaçinha? Mano, a gente já listou aqui antes de começar a gravar o podcast. Várias seis coisas. Que são golpes e ninguém fala, a gente falou de duas. Será que é porque eu tô chapado ou se eu não? Não, porque a gente foi brisando. É que assim, provavelmente quando você for editar esse podcast, você vai falar, nossa senhora, que péssimo que foi esse episódio. Porque você tava chapado e deixou rolar o assunto sem ter muita finalidade. Mas eu gosto bastante desse tipo de coisa e a audiência também gosta. É? Comenta aí se você gostou, já era pra gente falar seis e a gente falou dois. Foi ótimo, a gente falou de várias coisas, vários assuntos. Foi muito pertinente, foi importante pra vida das pessoas. A gente falou coisas... Nossa. Não, esse podcast aqui é um grande passo pra humanidade. Porra, mano, com certeza, velho. Não, eu tô falando. Elon Musk. É, a gente exaltou a instituição Boteco Princesinha, sim, né? Esse foi o principal foco desse episódio. Tem razão. Falamos mal dos outros. Porra, mano, sabe o que é um princesinha? Julgamos. Sabe o que é um princesinha? O Vavá. O Vavá é um princesinha. Tá ligado? Sim, é mesmo. A gente foi por anos. Eu não sei onde é o Vavá. O Vavá era um boteco que a gente ia lá na faculdade. Perto da faculdade. Pô, você tem que pagar um almoço pra mim lá, hein, meu? A gente foi... Então, não tem mais. Por que tem que pagar um almoço pra você lá? Pô, porque sim. Por que você não paga um pra mim lá? É porque vocês que frequentam o Vavá. Não tem mais o Vavá. O Vavá faleceu. Morreu o Vavá? Não, é que o Vavá chamava Vavá porque era o garçom que atendia a gente e foi a homenagem que a gente fez pra ele. É justo. E ele nunca me atendeu. Nunca te atendeu? Nunca. Ele falava, não dava pra entender o que ele falava. Não, ele ficou pouquíssimo tempo, só que o nome ficou, tá ligado? Sim. Vamos no Vavá? Vamos no Vavá, cara, o bagulho, o dono não. Mas não. Ele atendeu, tipo, por duas semanas, sei lá, por pouquíssimo tempo. Nossa, teve uma vez, Amendoim, que o dono traiu a mulher. Mas o nome dele era Vavá? É, apelido. Teve uma vez que o dono traiu a mulher e, mano, ela apareceu lá um dia que a gente tava lá quebrando tudo. Foi uma grande festa. Caralho, resolveu quebrar pau. É, quebra pau, mano. O cara tava traindo ela descobriu, né? Vamos pro Gastalão. Vamos. Momento Gastalombra. Momento. Pô, essa aqui é a minha mina. É, eu sei. É um querubim, né? Eu sei. Ela é um querubim. Caramba, velho. Ela canta uma gostosa. Que apaixonadinho fofo esse William, né? Vai, quem quer começar? O nosso Momento Gastalombra é um momento onde a gente fala coisas, indica coisas pra vocês fazerem durante a semana, pra curtir a brisa. É isso, né, William? É que o William não tá nem conseguindo falar direito, apresentar essa parada. Quem quer começar? Quer começar, Miguel? Cara, eu vou falar uma parada. Eu tô lendo bastante. Agora eu parei de ouvir música nos lugares, no metrô, essas paradas, e tô lendo. Que eu descobri que eu tenho a habilidade de não ficar enjoado, não ficar nada. Então, mano, pra mim é suave. Nossa, ler, que não me atrapalha. Inveja, eu tenho muito isso. Pra mim, mano, é muito suave. E eu tô lendo bastante coisa, mas eu, em casa, quando eu sempre, antes de dormir, eu preciso assistir alguma coisa toda noite. É de lei. E eu tô revendo The Office, então fica aqui. Quem não assistiu The Office, carai, ainda, de novo. Assista The Office. Assista de novo, assista quantas vezes for. É um bagulho perfeito, que é 20 minutos, mano. Você assiste um episódio, dois, e tipo, perfeito, velho, perfeito. Hoje eu vi um vídeo sobre uma cena do The Office que eu nunca vi, tá ligado? Você nunca viu o episódio? É. Qual que é a cena? Eu acho que é a despedida do Michael Scott. Puta, assisti outro dia, que episódio triste do caralho. E aí que eles cantam uma musiquinha? Sim. Essa música é do Rent, sabia? Caralho. É de um musical super famoso. E aí... É super bonitinho esse momento. Foi bonitinho. E nossa, aí, então, não sei se você sabia... Steven Carell não sabia. Ah, meu, deu pra perceber que ele ficou emocionado. É, yeah, ele ficou mó emocionado. Foda. Com o bagulho. Sabe uma coisa que falaram que eu não sei se é verdade? Que ele nunca assistiu um episódio. Ah, possível, né? Nunca assistiu um episódio. O Tito também nunca assistiu. O quê? Um vídeo do 1-2? É. Ah, lógico que assistiu. Não, mas é sério. Eu vi esse boato que ele nunca assistiu nenhum episódio. Por que ele faria isso? Não sei, mano. Não, ele já assistiu alguma coisa. Eu tô jogando vez. Alguma coisa aqui, alguma mentira. É, ele pode ser que não tenha sentado e falar, vou assistir o The Office, mas com certeza já passou assisti... em algum lugar e alguém tá assistindo, lógico. Exato. Não, mas assisti, tipo, prestando atenção pra julgar. Tipo, acho que aquela coisa de vou assistir pra ver como entendi. Tá a minha atuação, essas paradas. Mas o Tito também não assiste. Não assiste. Entendi, Tito, o Tito é complicado. E aí, Minduim? Cara, vou indicar um clássico do rap nacional, hein, meu? Clássico do rap nacional. Esse aqui é um álbum de 94, se eu não me engano. É, ainda na Zona Leste de São Paulo, Zona Perigosa, São Mateus. Também fazia parte do DRR nessa época. DRR era um selo de rap da Zona. O que significa? Direito. Esqueci. Não sei. Justo, a pessoa vai procurar. Não, a pessoa vai procurar no Google e vai comentar. Procura no Google aí. É DR, Direito Rap Rua, Direito Ritmo Rua. Agora eu sei lá. Eu não lembro mais. Mas é os caras lá da Zona Leste de São Paulo, tá ligado? E os caras faziam parte desse selo. DRR Posse, deixa eu ver aqui, ó. Ah,
Defensores Ritmo Rua. Justo, quase. Defensores Ritmo quase, Rua. Hein? É, pô, não dá pra lembrar de tudo também, né, Will? Justo. Aí, mano, os caras faziam parte desse selo na época. E aí lançaram esse álbum aí, que é o primeiro álbum do Consciência Humana. Foda pra caralho. Consciência Humana. Consciência Humana, WD. Que música que tem nesse álbum? Esse álbum tem várias músicas boas. Era o WD, o Preto Aplique, DJ Adriano na época. Essa música tem Mãe África, tem Autovalorização. Tem... Tá na hora. Essa é foda, hein? Tá na hora de parar para pensar. Somos consciência humana, porra. E não brincamos de cara e coroa. Qual que é a música Somos mais famosa deles? Essa é uma das mais famosas. Não, a mais de todas. A mais famosa? Deixa você eu pensar. Você fala consciência humana, você fala essa. Tem aquela que é assim... Ei, WD, tô com saudade do meu mano. Nossa, essa é música foda. Boa. Você, boa, lembra? Você boa. Nem lembra dessa música? Juro por Deus. Juro por Deus. Deixa eu ver outra. Ó, Amendoim, já, hoje você perguntou milhão, outra hein? Duas músicas e eu falei que não conhecia. Certo. Se eu conheço, eu falo. Não, se você... Conheceu, você fala. Tá bom. De Deus. Tá não, bom, eu conheço, tá conheço bom. Mesmo. Deixa eu ver outra dele. É, do Consciência Humana. Falou o nome... Quando você falou o nome do grupo, eu não lembrei, mas quando você falou WD, eu lembrei do cara. Não, tinha aquela que era assim, mas eu não lembrei de nenhuma música, mas quando ele falou, eu lembrei do cara. Ui, deixa eu ver outra música aqui. É porque tem uma música que eu tenho certeza que se você falasse, as pessoas falam, ah, essa Consciência Humana. Essa que ele tava cantando essa agora. Essa é muito famosa. Ele cantou só um pedacinho só. É. Deixa eu ver outras do Consciência Humana. Tem várias, mano, que eu não vou lembrar agora. Não. Tem Rato Cinza na área. Essa é foda, mas também não é desse álbum, porque assim, eu tô indicando um álbum, né? Justo. E aí tem uma, já tô falando umas coisas que não tem nada a ver com a... Qual é o seu grupo preferido dessa época? Dos anos 90. Caralho, final de 80, começo de 90. Eu tenho vários favoritos. Mas aí, se você for falar um... É que assim, fora o Racionais... É, exatamente. Tem que ser tipo... Racionais é o concurso? Ah, com certeza, né? É porque, tipo assim, você pode reconhecer o valor musical, político, e não ser o bagulho que mais bateu pro não, você, mas tá é. Ligado? Mas é. Mas é? Então tá. Acho que depois Sabotagem, talvez. Mas Sabotagem vem bem depois, já é 2000 já. Não, não. Só 2000? É. Ele não fazia nada com os caras antes? Ah, apareceu no final dos anos 90, né? Muito finalzinho, sim, com o RZO. Sim. Não, mas tipo assim, quando eu penso em rap nacional, é tipo Racionais e depois Sabotagem. Cara, eu gosto muito do Facção Central. Gosto também. Gosto muito do Facção gosto Central. Mas é eu gosto muito de... Consciência Humana eu gosto bastante também. Eu gosto de vários, cara. 509E. 509E. Já é final de anos 90 também. Justo. Nossa, a gente RZO tá já é final de anos 90. Acho, né, cara? Você vai indicar o que, William? Mano, eu vou indicar duas coisas. Primeiro, acabou o Shogun, né? Acabou? Acabou. Por que acabou? Porque era uma minissérie. São quantos episódios, hein? 10 episódios. Caralho. Mas, mano, é da hora 10 episódios. Porque acabou. Ninguém vai ficar enrolando coisa pra ganhar mais dinheiro, tá ligado? Entendi. Foi só isso e já era, mano. Que bom também, né? E foi um final, assim, não era o que eu esperava. Por quê? Ah, porque foi surpreendente, assim, tá ligado? Eu tava esperando um negócio assim e não foi um negócio assim. Foi outro negócio que não foi assim, tá ligado? Pode crer. Mas, sei lá, eu achei honesto, sabe? Justo. Achei que foi condizente com o que eles estavam fazendo. Fiquei satisfeito, acho que essa palavra. Justo, o mais importante é isso, velho. É. E a série é muito boa, cara. Pode assistir. Quantos desde episódios tem cada episódio, hein? Quantos minutos tem cada episódio? Uma horinha. Ah, tá. Tem alguns que tem mais, alguns tem menos, mas 10 horas, né? Mas dá pra assistir num dia. Você é a favor da maratona natação, né? Mais ou menos, depende. Entendi. Se o bagulho é ruim, aí vale a pena, mas se o bagulho requer uma reflexão, decantar, acho que não é da hora, não. Entendi. Mas, por exemplo, outra coisa que eu quero indicar é Fallout. Olha aí, você tá assistindo ou jogando? Não, Fallout é a série, né? Ah. Tem o jogo também. Tem, pô. Tem o jogo. A série é baseada no jogo. Pode crer. E aí, qual que é a brisa? Teve uma catástrofe nuclear mundial. E aí, umas pessoas foram pra um bunker. Olha aí. Vivendo num bunker. Uh-huh. E aí, a nossa personagem principal que nos apresenta esse mundo fica 200 anos. Ela não, né? Mas ela tá numa comunidade que tá 200 anos num bunker. Que loucura, aí, cara. Rapaz. E ela nunca viveu fora do bunker. E no bunker eles são treinados, são educados a lutar, atirar, sobreviver. E aí ela acontece uns paranoia, aí ela sai do bunker e ela se depara com o universo todo, que é muito doido, né? Porque sofreu os efeitos da radiação de uma explosão atômica no bagulho, né? Então tem uns bichos mutantes, tem umas brisas estranhas assim que acontece, e tu tá... sofrendo, tem ainda radiação, tu não pode beber água, não pode plantar os bagulho. E é esse cenário pós-apocalíptico meio cyberpunk, né? Entendi. Ele começa bem pra caralho, os primeiros dois episódios são do caralho, são muito bons, muito bons. Tu fala, caralho, eu quero conhecer muito sobre esse mundo. Daí depois você fala, meh.
Mas essa série ainda tá rolando? Você tá indicando uma coisa que você não gostou, então? Não, não é que eu não gostei. Eu acho que tudo tem seu momento, tá ligado? Entendi. É uma série meia boca pra você desligar o cérebro e assistir. Entendi. Não é ruim, entendi. Tá ligado? Pra fumar um? É porque, tipo, quando começou, você falou, eu pensei, vai ser uma das melhores coisas que já aconteceram na humanidade. Não é, tá, não é isso, tá ligado? Não é, e não é nem essa a proposta. Eu que achei que era, tá ligado? Sim, sim. E, mas é boa, a série é boa, mano. Tem uma mina que eu achei super... É, como se diz? Carismática. A protagonista é bem carismática. Porque, tipo, ela tem toda ela é toda inocente assim, mas ela, ao mesmo tempo, ela é mó badass, tá ligado? Caralho. Arregaça todo mundo, só que ela tem uma carinha de princesinha bonitinha, meiga e ingênua, tá ligado? Porque ela nunca, não... nunca saiu do bunker dela. Mas essa série tá rolando ainda, não? É... Ela é do... Ela saiu a primeira temporada inteira. E eu não sei se vai ter segunda. Entendi. Mas acaba a primeira temporada de exatamente o Shogun terminou tudo, o Fallout não terminou nada, mano. Ele terminou a primeira temporada só porque acabou os números, tá ligado? Pode crer. Não, foi tem meio... Demo até aqui, só. Mano. Tipo, não fiquei satisfeito com o final da primeira temporada. Isso é chato. Porque vai ter que ter a segunda e... Pode ser que nem tenha. Pode ser que nem tenha. Pode ser que cancele. Pode ser que cancele. Netflix? Não, é do... Esqueci o nome, mas então, é da outra. Pode ser que cancele também. Amazon Prime. Hã? Amazon Prime. Mano, vambora que eu tô muito chapado. Eu quero ficar... Nossa, eu vou ter que sair com a minha mina. Não, ainda, calma, mano. Você ainda tem que gravar uma publi ainda. Eu sei, mas eu tô pensando no pós ainda. Ah, entendi. Falou, Minduim. Vamos que depois de nós é nós de novo. Falou, rapaziada, valeu. Então é isso, segue a gente em todas as redes sociais. Né? Esse vídeo é tudo que está escrito aqui. E ele é feito com a ajuda dos nossos apoiadores do Apoia-se. Então, se você quiser ajudar também, cola lá no apoia.se/12. Que tem várias recompensas para você, tem uns sorteios bem maneiros, sem contar da nossa famosa session. Cola lá e, mano, se inscreve lá no Apoia-se lá. E é nóis!